Este livro foi gravado nos estúdios da Fundação Dorina Noio para Cegos. Ijucapirama. Texto integral de Gonçalves Dias. Ijucapirama. Nota de rodapé. Ijucapirama. O título desta poesia, traduzido literalmente da língua tupi, vale tanto como se em português disséssemos: o que há de ser morto, o que é digno de ser morto. Nota do autor. No meio das tabas de amenos verdores, cercadas de troncos cobertos de flores, alteiam-se os tetos da altiva nação. São muitos seus filhos nos ânimos fortes, temíveis na guerra, que em densas cortes assombram das matas a imensa extensão. Taba, aldeia de índios composta de diferentes habitações, a que chamavam ocas. Quando estas habitações se achavam isoladas ou fossem levantadas para o abrigo de uma ou já de muitas famílias, tomavam o nome de Tejupabe ou Tejupabas. Nota do autor. São rudos, severos, sedentos de glória. Já prélios incitam, já cantam vitória. Já meigos ateiam a voz do cantor. Nota de rodapé. Rudos. Corruptela de rude. São todos timbiras, guerreiros valentes. Seu nome lavoa na boca das gentes, condão de prodígios, de glória e terror. Timbiras. Tapuias que habitam o interior da província do Maranhão. Nota do autor. As tribos vizinhas, sem forças, sem brio, as armas quebrando, lançando-se ao rio. Nota de rodapé. Por este ato, declaravam firmadas as pazes. Vieira faz menção desta solenidade quando, em uma informação ao monarca português, se ocupa da aliança feita entre os missionários por parte dos portugueses e dos Nheenghaibas de Marajó. Nota do autor. O incenso aspiraram dos seus maracás, medrosos das guerras que os fortes acendem, custosos tributos e navos lá rendem aos duros guerreiros sujeitos na paz. No centro da taba se estende um terreiro onde ora se aduna o concílio guerreiro da tribo senhora, das tribos servis. Os velhos sentados praticam da outrora, e os moços inquietos que a festa enamora derramam-se em torno dum índio infeliz. Quem é? Ninguém sabe, seu nome é ignoto, sua tribo não diz, de um povo remoto. Descende, por certo, de um povo gentil. Assim, lá na Grécia, o escravo insulano tornavam distinto do vil muçulmano as linhas corretas do nobre perfil. Nota de rodapé. Muçulmano. Sectário de Maomé. Por casos de guerra caiu prisioneiro nas mãos dos timbiras, no extenso terreiro. Assola-se o teto que teve em prisão. Convidam-se as tribos dos seus arredores. Cuidosos se incumbem do vaso das cores, dos vários aprestos da honrosa função. Nota de rodapé. A descrição das cerimônias com que eles usavam matar os seus prisioneiros de guerra é rigorosamente exata, ainda que não adotamos dos autores senão aquilo em que todos ou a maior parte concordam. Veja-se Hans Stedin, capítulo 28, dos usos e costumes dos tupinambás. Notícias do Brasil, capítulo 171 e 172. Notícias curiosas, L1, número 138, e Lerre, capítulo 15. Nota do autor. Acerva-se a lenha da vasta fogueira. Entesa-se a corda da embira ligeira. Adorna-se a maçã com penas gentis.
A custo entre as vagas do povo da aldeia caminha o timbira, que a turba rodeia, garboso nas plumas de vário matiz. Notas de rodapé. Chamava-se mussurana, a corda com que se atava o prisioneiro. Musarana, escreve Ferdinand Denis, acrescentando que era feita de algodão. É possível que em algumas tribos fosse feita desta matéria, mas convém notar que na maior parte delas era uso fabricarem-se cordas de embira. Nota do autor. A maçã do sacrifício não era o mesmo que a ordinária e tinha mais diferença dos ornatos, que se lhe juntava, e do esmero com que era trabalhada. Lavravam e pintavam todo o punho, embargadura, como o chamavam, com desenhos e relevos a seu modo curiosos, e dela deixavam pendente uma borla de penas delicadas e de cores diferentes, sendo a folha ornada de mosaicos. Pintam, diz H. Stende, p. 301, a maçã do sacrifício, a que chamam iverapeme, com a qual deve ser sacrificado o prisioneiro. Passam-lhe por cima uma matéria viscosa e, tomando depois a casca dos ovos de um pássaro chamado macucaua, de cor parda escura, reduzem-nas a pó e com ele salpicam toda a maçã, preparada a iverapeme e adornada de penas, suspendem-na em uma cabana inabitada e cantam em redor dela toda a noite. Ferdinand Denis, acrescentando-lhe o artigo francês, escreve l'iverapeme, que diz ser feita de pau de ferro e com mosaicos de diferentes cores. Vasconcelos dá-lhe o nome de tangapema, que é do termo do dicionário brasiliano. Nota do autor. Enquanto as mulheres com leda trigança afeitas ao rito da bárbara usança, o índio já quer em cativo acabar. A coma lhe cortam os membros, lhe tingem, brilhante enduape no corpo lhe cingem. Nota de rodapé. Enduape, fraldão de penas, de que se serviam os guerreiros. Damos a denominação de arazóia àqueles de que usavam as mulheres. Vasconcelos trata do enduape sem lhe dar nome algum especial. Abre aspas. Pela cintura apertam uma larga zona, desta pende até os joelhos um largo fraldão a modo trágico, e de tão grande roda como é a de um ordinário chapéu de sol. Fecha aspas. Notícias curiosas. L1, número 129, nota do autor. Sombreia-lhe a fronte gentil canitar. 2. Em fundos vasos de alvacenta argila ferve o cauim. Enchem-se as copas, o prazer começa, reina o festim. Nota de rodapé. Canitar é o nome do penacho ou cocar de que usavam os guerreiros de caça tupi quando em marcha para a guerra ou se apresentavam para alguma solenidade de importância igual a esta. Usam de umas coroas a que chamam aconjetar. Os primeiros portugueses escreveram acangatar, que literalmente quer dizer enfeite ou ornato de cabeça. Nota do autor. O prisioneiro cuja morte anseiam sentado está. O prisioneiro que outro sol, no ocaso, jamais verá. A dura corda que lhe enlaça o colo mostra-lhe o fim da vida escura, que será mais breve do que um festim. Contudo, os olhos de ignóbil pranto secos estão, mudos os lábios, não descerram queixas do coração. Mas um martírio que encobrir não pode, enrugas faz, a mentirosa placidez do rosto na fronte audaz.
Que tens, guerreiro? Que temor te assalta no passo horrendo? Honra das tábuas que nascer te viram, folga morrendo. Folga morrendo, porque além dos Andes revive o forte, que soube ufano contrastar nos medos da fria morte. Rasteira a grama, exposta ao sol, à chuva, lá murcha e pende, somente ao tronco, que devassa os ares, o raio ofende. Que foi? Tupã mandou que ele caísse, como viveu, e o caçador que o avistou prostrado, esmureceu. Que temes, ó guerreiro? Além dos Andes, revive o forte, que soube ufano contrastar os medos da fria morte. 3. Em larga roda de novéis guerreiros, ledo caminha o festival Timbira. A quem do sacrifício cabe as honras, na fronte o canitar sacode em ondas. O endoape na cinta se embalança, na destra mão sopesa a Ivirapema, orgulhoso e pungente, ao menor passo, colar d'alvo martim, insígnia d'honra, que lhe orna o colo e o peito ruge e freme, como que por feitiço não sabido, encantadas ali as almas grandes dos vencidos tapuias, inda chorem, sem glória e brasão, de inimigos feros. Notas de rodapé. Ivirapema, maçã com que os índios matavam os prisioneiros. Tapuias, tribo indígena. Eis-me aqui, diz ao índio prisioneiro, pois que fraco e sem tribo e sem família, as nossas matas devaste ousado, morrerás morte vil da mão de um forte. Vem a terreiro o mísero contrário, do colo à cinta a mussurana desce. Dizei-nos quem és, teus feitos canta, ou, se mais te apraz, defende-te. Começa o índio, que ao redor derrama os olhos com triste voz que os ânimos comove. Nota de rodapé. Mussurana, corda com que os índios atavam os prisioneiros. 4. Meu canto de morte, guerreiros, ouvi. Sou filho das selvas, nas selvas cresci. Guerreiros, descendo da tribo Tupi, da tribo pujante, que agora anda errante, por fado inconstante. Guerreiros, nasci. Sou bravo, sou forte, sou filho do norte. Meu canto de morte, guerreiros, ouvi. Já vi cruas brigas de tribos e migas, e as duras fadigas da guerra provei. Nas ondas mendaces senti pelas faces os silvos fugaces dos ventos que amei. Andei longes terras, lidei cruas guerras, vaguei pelas serras dos vis aimorés. Vi lutas de bravos, vi fortes escravos, de estranhos ignavos, calcados aos pés. Nota de rodapé. Aimorés, tribo indígena. E os campos talados, e os arcos quebrados, e os piagas coitados, já sem maracás. E os meigos cantores, servindo a senhores, que vinham traidores, com mostras de paz. Aos golpes do inimigo, meu último amigo, sem lar, sem abrigo, caiu junto a mim. Com plácido rosto, sereno e composto, o acerbo desgosto comigo sofri. Meu pai a meu lado, já cego e quebrado, de pernas ralado, firmava-se em mim. Nós ambos mesquinhos, por ínvios caminhos, cobertos de espinhos, chegamos aqui. O velho, no entanto, sofrendo já tanto de fome e quebranto, só queria morrer. Não mais me contenho, nas matas me embrenho, das frechas que tenho, me quero valer. Então, forasteiro, caí prisioneiro,
de um troço guerreiro com que me encontrei. O cru dessossego do pai fraco e cego, enquanto não chego, qual seja, dizei. Nota de rodapé. Troço, parte de um corpo de tropa. Eu era o seu guia na noite sombria, a só alegria que Deus lhe deixou. Em mim se apoiava, em mim se firmava, em mim descansava, que filho lhe sou. O velho coitado, de penas ralado, já cego e quebrado, que resta? Morrer. Enquanto descreve o giro tão breve da vida que teve, deixai-me viver. Não vil, não ignavo, mas forte, mais bravo, serei vosso escravo, aqui virei ter. Guerreiros, não coro, do pranto que choro, se a vida deploro, também sei morrer. 5. Soltai-o, diz o chefe, pasma a turba, os guerreiros murmuram, mal ouviram. Nem pôde nunca um chefe dar tal ordem. Brada segunda vez em voz mais alta. Afrouxam-se as prisões, a embira cede. A custo, sim, mas cede, o estranho é salvo. Timbira, diz o índio enternecido, solto apenas dos nós que o seguravam. És um guerreiro ilustre, um grande chefe. Tu que assim do meu mal te comoveste, nem sofres que transporta a natureza, com olhos onde a luz já não cintila. Chore a morte do filho o pai cansado, que somente por seu na voz conhece. És livre, parte. E voltarei. Debalde. Sim, voltarei, morto meu pai. Não voltes. É bem feliz se existe em que não veja que filho tem, qual chora, és livre, parte. Acaso tu supões que me acobardo, que receio morrer? És livre, parte. Ora, não partirei, quero provar-te que um filho dos tupis vive com honra, e com honra maior, se acaso o vencem, da morte o passo glorioso afronta. Mentiste que um tupi não chora nunca, e tu choraste, parte, não queremos, com carne vil enfraquecer os fortes. Sobresteve o tupi, arfando em cordas, o rebater do coração se ouvia, precipite do rosto afogueado. Nota de rodapé, sobreveste, parou. Gélidas bagas de suor corriam, talvez que o assaltava um pensamento, já não que na enlutada fantasia um pesar, um martírio ao mesmo tempo, do velho pai a moribunda imagem, quase a bradar-lhe ouvia. Ingrato, ingrato, curvado o colo, taciturno e frio, espectro d'homem penetrou no bosque. 6. Filho meu, onde estás? Ao vosso lado. Aqui vos trago provisões, tomai-as, as vossas forças restaurai perdidas, e a caminho e já. Tardaste muito. Não era nado o sol quando partiste, e frouxo o seu calor já sinto agora. Sim, demorei-me a divagar sem rumo, perdi-me nestas matas intrincadas, reavivei-me e tornei, mas urge o tempo, convém partir e já. Que novos males nos restam de sofrer, que novas dores, que outro fado pior Tupã nos guarda. As setas da aflição já se esgotaram. Nem para novo golpe espaço intacto em nossos corpos resta. Mas tu tremes, talvez do afã da caça. Ó filho caro, um quê misterioso aqui me fala, aqui no coração piedosa fraude. Será por certo que não mentes nunca. Não conheces temor e agora temes?
Vejo e sei, é Tupã que nos aflige, e contra o seu querer não valem brios. Partamos. E com mão trêmula incerta procura o filho tateando as trevas da sua noite lúgubre e medonha. Sentindo o acre odor das frescas tintas, uma ideia fatal correu-lhe à mente. Do filho, os membros gélidos apalpa, e a dolorosa maciez das plumas conhece estremecendo. Foge, volta, encontra sob as mãos o duro crânio, despido então do natural ornato. Recua aflito e pávido, cobrindo as mãos ambas os olhos fulminados, como que teme ainda o triste velho, de ver, não mais cruel, porém mais clara, daquele exício grande a imagem viva, ante os olhos do corpo afigurada. Não era que a verdade conhecesse, inteira e tão cruel qual tinha sido, mas que funesto azar correra ao filho. Ele o via, ele o tinha ali presente, e era de repetir-se a cada instante, a dor passada, a previsão futura, e o presente tão negro ali os tinha, ali no coração se concentrava, era num pranto só, mas era a morte. Tu, prisioneiro, tu? Vós o disseste. Dos índios? Sim. De que nação? Timbiras. E a mussurana funeral rompeste, dos falsos manitôs quebraste a maçã. Nada fiz, aqui estou. Nada? Emudecem. Curto instante depois prossegue o velho. Tu és valente, bem o sei, confessa. Fizeste-o, certo, ou já não foras vivo? Nada fiz, mas souberam da existência de um pobre velho, que em mim só vivia. E depois? Eis-me aqui. Fica essa taba? Na direção do sol, quando transmonta. Longe? Não muito. Tens razão, partamos. E quereis ir? Na direção do ocaso. 7. Por amor de um triste velho, que ao termo fatal já chega, vós, guerreiros, concedestes a vida a um prisioneiro. Ação tão nobre vos honra, nem tão alta cortesia vi eu jamais praticada entre os tupis, e mais foram senhores em gentileza. Eu, porém, nunca vencido, nem nos combates por armas, nem por nobreza nos atos, aqui venho, e o filho trago. Vós o dizeis prisioneiro. Seja assim, como dizeis. Mandai vir a lenha, o fogo, amassando o sacrifício, e a mussurana ligeira, em tudo o rito se cumpra. E quando eu for só na terra, certo acharei, entre os vossos, que tão gentis se revelam, alguém que meus passos guie, alguém que, vendo o meu peito coberto de cicatrizes, tomando a vez de meu filho, de haver-me por pai silfame. Mas o chefe dos timbiras, os sombrolhos encrespado ao velho tupi guerreiro, responde com um torvo acento. Nada farei do que dizes. É teu filho embele e fraco. Aviltaria o triunfo da mais guerreira das tribos, derramar seu ignóbil sangue. Ele chorou de covarde. Nós, outros, fortes timbiras, só de heróis fazemos pasto. Do velho tupi guerreiro, a surda voz na garganta faz ouvir uns sons confusos, como os rugidos de um tigre que pouco a pouco se assanha. 8. Tu choraste em presença da morte? Na presença de estranho choraste? Não descendes o covarde do forte, pois chorastes, meu filho não és.
Possas tu, descendente maldito de uma tribo de nobres guerreiros, implorando cruéis forasteiros, sereis presa de vis aimorés. Possas tu, isolado na terra, sem arrimo e sem pátria vagando, rejeitado da morte na guerra, rejeitado dos homens na paz, ser das gentes o espectro execrado. Não encontres amor nas mulheres, teus amigos, se amigos tiveres, tenham alma inconstante e falaz. Não encontres doçura no dia, nem as cores da aurora te ameiguem, e entre as larvas da noite sombria nunca possas descanso gozar. Não encontres um tronco, uma pedra, posta ao sol, posta às chuvas e aos ventos, padecendo os maiores tormentos, onde possas a fronte pousar. Que a teus passos a relva se torre, murcham prados, a flor desfaleça, e o regato que límpido corre, mais te acenda o vesano furor. Se águas depressa se tornem, ao contato dos lábios sedentos, lago impuro de vermes nojentos, donde fujas com asco e terror. Sempre o céu, como um teto incendido, creste e punja teus membros malditos, e o oceano de pó denegrido seja a terra ao ignavo tupi, miserável, faminto, sedento, manitôs lhe não falem nos sonhos, e do terror os espectros medonhos traga sempre o cobarde após si. Um amigo não tenhas piedoso, que o teu corpo na terra embalsame, pondo em vaso d'argila cuidoso, arco e flecha e tacape a teus pés. Sê maldito e sozinho na terra, pois que a tanta vileza chegaste, que em presença da morte choraste. Tu, cobarde, meu filho não és. 9. Isto dizendo, o miserando velho, a quem Tupã tamanha dor, tal fado, já nos confins da vida reservara, vai com trêmulo pé, com as mãos já frias, da noite escura as densas trevas, palpando, alarma, alarma, o velho para. O grito que escutou é voz do filho, voz de guerra que ouviu já tantas vezes, noutra quadra melhor. Alarma, alarma. Esse momento só vale apagar-lhe os tão compridos transes, as angústias, que o frio coração lhe atormentaram de guerreiro e de pai, vale e de sobra. Ele que em tanta dor se contivera, tomado pelo súbito contraste, desfaz-se agora em pranto copioso, que o exaurido coração remoça. A taba se alborota, os golpes descem, gritos, imprecações profundas soam. Emaranhada a multidão braveja, resolve-se, enovela-se confusa, e mais revolta em mor furor se acende. E os sons dos golpes que incessantes fervem, vozes, gemidos, estertor de morte, vão longe pelas ermas serranias, da humana tempestade propagando, quantas vagas de povo enfurecido, contra um rochedo vivo se quebravam. Era ele, o tupi, nem fora justo, que a fama dos tupis, o nome, a glória, aturado labor de tantos anos, derradeiro brasão da raça extinta, de um jato, e por um só se aniquilasse. Basta, clama o chefe dos timbiras, basta, guerreiro ilustre, assaz lutaste, e para o sacrifício é mister forças. O guerreiro parou, caiu nos braços do velho pai, que o cinge contra o peito, com lágrimas de júbilo bradando. Este sim, que é meu filho muito amado, e pois que o acho enfim, qual sempre o tive, corram livres as lágrimas que choro, estas lágrimas, sim, que não desonram.
10. Um velho timbira coberto de glória guardou a memória do moço guerreiro do velho tupi. E à noite nas tabas, se alguém duvidava do que ele contava, dizia prudente: meninos, eu vi. Eu vi o brioso no largo terreiro cantar prisioneiro seu canto de morte que nunca esqueci. Valente como era, chorou sem ter pejo. Parece que o vejo, que o tenho nesta hora diante de mim. Eu disse comigo: que infâmia de escravo, pois não era um bravo, valente e brioso, como ele não vi. E a fé que vos digo parece-me encanto, que quem chorou tanto tivesse a coragem que tinha o tupi. Assim o timbara, coberto de glória, guardava a memória do moço guerreiro do velho tupi. E à noite nas tabas, se alguém duvidava do que ele contava, tornava prudente: meninos, eu vi. www.poeteiro.com